Sim, companheiro. Dois dedos, agora é só meter o todo na boca. Veja lá como é que faz isso. Sabe melhor. O gajo mete logo assim, se saia logo. O gajo assim com os dois dedos vai empurrar. Fui nascido e criado aqui, nesta zona. Força nas agora aí, depois dessa esquina, a primeira porta foi onde eu nasci. E nascido e criado aqui. Oh, eu nasci nesta casa aí. Eu nasci nesta casa aí, Porta Verde. É porque dali, daquela curva para baixo, é para sentir proibido. Por isso é que a gente teve que dar esta volta. Outra vez! Outra vez! Não!
bocadinho. Yeah, quando vocês, o meu problema é trabalho de turno, já percebeu? Pois, mas quando quiser. Nem sempre, pois, exatamente. É sempre que cá, gente. Ainda mais ótimo, sabe? Yeah. Agora sempre pintou, mas agora é mais. Vão fazer. Agora tiveram um carro. Vão fazer os arranha-céus e o caralho. Então já vão começar a demolir. Por isso é que eles fizeram aquela prova de rally, porque era a única vez que aquele edifício ia ser conhecido como Lisnave. O recinto ia ser conhecido. Mas eles vão mandar aquilo abaixo, ia ser, vai ser. Vai ser conhecida pela Cidade da Água. Mas ali não, mas aquilo não vou mandar abaixo, aquela torre. O guindaste não, o guindaste é a única coisa que fica ali. É um ex-libris da cidade, não é? Por causa dos estaleiros terem. E aquela malta que trabalhava ali passou toda lá para a Sete Nave toda, que agora é Lisnave Mitrena. Chama-se Lisnave Mitrena, não é se tu. Foi, você trabalhou nas manobras? Então você que deve conhecer o espanhol, o Arraias. Aqui, trabalhavam aqui. O Sr. Vítor, o Espanhol, o Arraias. Manobras que quê? Calaria ou tubos? As vagens. Ah, já. Yeah. As manobras. Já. Yeah. Há 8 anos e mais. Mas eu era dos empreiteiros. Sim, era como eu. Íamos lá abaixo, lá, buscar a coisa. Íamos para a porta dos serviços, mas à porta não fazíamos nada. Um gajo estava sempre à espera do guindaste? Para mim, mandaram. Uma vez mandaram-me um batelão que havia na água. Guindaste, que havia na água, um batelão, uma rua. Yeah, yeah. Pão, o ar estava colocado lá ao meio. Aí a pavitaria de água estava com o meio. Mandaste para trás. Pô, aí está aqui isto, assim, que achar combustível. É uma manife. É. Quanto é que a gente sabe? Bom, vocês sabem o nome das duas todas? Porta vai ser. É ali. Tem um grande alarme, mas fixei entrar pelo outro lado.
posição do quê? Não é posição. Isto é a armada, acho eu. Isto é os gajos da armada.